De volta com Entre Nós e hoje no programa a gente tem um convidado mais do que especial. Ele fará parte do time, da equipe aqui do Entre Nós. Ele é muito conceituado, famoso aqui na região de Sorocaba, cirurgião plástico, Dr. Ricardo Proto. Tudo bom? Tudo bem, jóia, querido? Tudo jóia. Muitas perguntas hoje, né? Prazer ter você aqui na nossa casa, fazendo parte do Entre Nós. Até porque as pessoas ficam em dúvida em qualquer tipo de procedimento cirúrgico. E você é especialista nisso, clínica aqui em Sorocaba, em São Paulo. E estou muito feliz de você estar aqui com a gente hoje. Eu que agradeço a oportunidade, Fernanda, de estar sendo entrevistado por uma fera da televisão como você. Imagina, obrigada. Está de volta, né, para a TBR, aí fiquei quase 2 anos apresentando o programa Papo Médico, agora de volta aqui com vocês no Entre Nós, que é o cabeça da televisão. Maravilha, obrigada, gente. Eu fico muito honrada e ele é tão solicitado, gente, por isso que nem programa já dá tempo dele fazer mais. Então a gente pega o Ricardo e traz aqui para o Entre Nós. Hoje vamos falar sobre mamoplastia de aumento, não é isso? Vamos esclarecer muitas dúvidas. Inicialmente, eu queria que você explicasse o que é esse procedimento. Mamoplastia de aumento é o nome científico, né, o nome médico utilizado para cirurgias de inclusão de próteses de mama. Essa cirurgia é uma cirurgia antiga, né, surgiu na década de 60 nos Estados Unidos. O primeiro implante foi implantado em 1962. Nossa, bastante tempo. Bastante tempo. Então nós temos aí mais de 50 anos de evolução dessa grande cirurgia. Atualmente no Brasil ela se encontra no segundo lugar. No mundo ela é a primeira cirurgia plástica mais realizada. No Brasil em segundo, só perde para a lipoaspiração. É, porque houve um boom, né, dessa coisa de prótese. As mulheres hoje, não só por uma questão estética, a gente vai falar de por vários fatores, sim, estão fazendo, solicitando esse procedimento. Quando a mulher chega na sua clínica, qual que é o maior motivo para fazer esse tipo de cirurgia, doutora? Normalmente elas estão insatisfeitas com o volume ou o contorno das mamas. Uhum. É isso que induz a mulher mesmo a procurar, né, o cirurgião para o uso da prótese de mama. Porém, né, como você mesma disse, nós temos alguns casos que não apenas será utilizada a prótese de mama, não será uma mamoplastia de aumento. Nós teremos que remodelar as mamas, né, aquelas mamas que sofreram queda por gestações ou oscilações de peso. Aí já entra com o nome de uma outra cirurgia, que nós chamamos de mastopexia com prótese. Nós utilizamos a prótese, mas temos que reposicionar as mamas também. Outra coisa, assim, muitas têm medo, têm muita vontade de fazer. Eu queria que você explicasse, esse tipo de cirurgia hoje em dia ela é muito simples, mas tem que passar por, a paciente tem que fazer alguns exames. Como é que é feito o procedimento? De um dia para o outro, como é que é? O primeiro contato com o cirurgião plástico, a primeira consulta, eu sempre falo que é a mais importante, onde a paciente deve tirar todas as dúvidas, né? Às vezes a paciente chega com uma ilusão no consultório. Ah, eu quero colocar uma prótese de 400, 500 ml. Só que pelo exame físico, você vê que não será possível. Não é possível. Você faz todo um estudo da anatomia, exatamente, inclusive, né? Exato. Nós temos várias medidas, entre elas, né, a medida do diâmetro torácico e o tanto de pele que aquela paciente tem para distender o implante mamário. Eu, particularmente, faço uso dos moldes mamários. São estruturas que imitam o implante, uhum, né, do mesmo volume, porém elas não podem ficar no organismo. Então o cirurgião usa, por exemplo, a paciente tem uma prótese de 325 ou 350 ml para ser utilizado. Como que eu vou escolher no intraoperatório? Eu pego um molde de 325, coloco na paciente. Aquilo foi o suficiente? Eu abro a prótese de 325 para colocar. Então o molde mamário ajuda muito também na escolha do volume, principalmente no ato intraoperatório. Muito interessante, tá avançado, né? Muito demais. Nossa, gente. Bom, eu tenho, tá, gente? Eu indico para as mulheres, que vocês não sabem a libertação que é. Acho que trabalha a autoestima, uma série de fatores. Principalmente teve bebê, amamentou, né? Então, eu acho que não precisa ter medo, não, tá? Muito tranquilo e, obviamente, fazer com um bom cirurgião, que é o doutor. Outra coisa, a partir de que idade pode ser feito? O recomendado, vai. Nós aconselhamos as mulheres esperarem a partir dos 17, 18 anos, né? Que o corpo da mulher ainda está em evolução até essa idade. A partir de então, está totalmente liberado. A partir dos 18, né? Muito a maioria tem muito medo também em questão de amamentação, né? Mas a prótese de mama não atrapalha a amamentação, não atrapalha o rastreamento do câncer de mama. A mulher pode fazer mamografia normal, né, quando indicada. E também ela não,
não atua na sensibilidade. No início... Tinha esse probleminha, às vezes, né? É porque, assim, no início, nos primeiros dias de pós-operatório, o paciente pode ter uma alteração de sensibilidade para hiper ou hipo, mais ou menos sensibilidade nas mamas. Mas isso, com o tempo, vai normalizando. E agora, eu vou chamar... Nossa equipe foi até as ruas para saber dúvida das pessoas, né? Importante, né? Legal. Vamos acompanhar? Vamos sim. Vamos lá. Eu gostaria de saber que as pessoas que fazem esse tipo de cirurgia, se elas ficam com cicatriz, e como tratá-las? Então, Ana Paula, respondendo a sua pergunta, Fernanda, realmente essa é uma pergunta frequente no consultório de cirurgia plástica. A cicatrização é um evento totalmente individual. Nós utilizamos a mesma técnica em todas as pacientes, porém, nós notamos que algumas têm uma boa ou uma má cicatrização. Uhum. O maior medo são dois tipos de cicatrizes, que são as cicatrizes hipertróficas, onde a cicatriz ela pode ficar um pouco mais elevada, mas o grande medo, né, principalmente dos brasileiros, é o queloide, né, que é uma cicatriz muito grosseira, sim, que depende aí principalmente dos fatores genéticos. Então, a cicatrização realmente vai é um evento individual. Mas, assim, vale lembrar também, Ricardo, que eu acho que tem que ter um cuidado extremo pós-cirurgia. Exatamente. As mulheres, elas têm todo um cuidadinho antes, mas tem que ter durante e depois também, porque não fazer esforço, isso também vai ajudar numa boa cicatrização, não é verdade? Ficar quietinha, exatamente, não ficar levantando peso, nada disso, né? Sempre seguir as orientações do seu cirurgião plástico. Inclusive, tem umas pomadinhas que para utilizar, que você pode... Sim, nós temos várias armas, né? É. O uso do laser, da luz pulsada, de pomadas. Muitos recursos, lâmina, né, de silicone, muitos. E agora temos mais perguntas, vamos lá. Eu queria saber se existe o risco da prótese mamária estourar. Bom, Valdéria, respondendo a sua pergunta, a ruptura do implante, Fernanda, é um evento que pode acontecer. Nós estamos na quinta geração de prótese de mama, né, atualmente. Como eu estava comentando, são 50 e poucos anos de evolução. E estudos mostram que quanto mais tempo a pessoa permanecer com o implante, maior a porcentagem de ruptura. Por isso, as empresas, normalmente, elas aconselham a troca entre 10 e 20 anos. Eu falo para as pacientes em torno de 15 anos já se preocupar com a troca, com a manutenção do implante. É, isso é muito importante. Mas também houve uma evolução nesse sentido que, se houver essa ruptura, hoje as próteses, o líquido, inclusive, que fica dentro, né, é inofensivo, no caso. Sim, eu até trouxe uma prótese, eu abri um implante mamário para mostrar o gel, que hoje, atualmente, é um gel de alta coesividade. Então, ó, eu estou apertando o implante, a hora que eu solto, o gel, ele volta, né, para a mesma posição. Tem uma elasticidade muito boa. Exatamente, né? É um gel de alta coesividade. Os primeiros implantes, o silicone era líquido. Então, quando ocorria a ruptura da prótese, o líquido ele dissipava, né, para o restante da mama. Hoje, né, são próteses totalmente seguras. Pura tecnologia, estou falando para vocês, não tem que ter medo, não. Agora temos mais perguntas. Vamos lá. Eu gostaria de saber se no caso de uma nova gravidez o resultado continuará o mesmo. Bom, Yasmin, respondendo a sua pergunta, alguns fatores eles podem influenciar totalmente no resultado de qualquer cirurgia plástica de contorno corporal, tanto mamas ou abdômen. Quais são essas alterações? Oscilações de peso. A mama ela é composta por gordura. Se a paciente aumentar o peso, a mama vai crescer e, consequentemente, ceder. E as gestações com amamentações. Então, isso pode influenciar totalmente no resultado da sua cirurgia. É, então, é muito importante aí ter toda essa informação antes de pensar em fazer qualquer procedimento cirúrgico. Eu só tenho a agradecer, obrigada, parabéns, né, muito sucesso, né, que você tem feito muito sucesso em Sorocaba e São Paulo também, com trabalhos maravilhosos, acompanhe, tá? E eu te aguardo.